meus queridos amigos, nós tínhamos concluído a parte da manhã falando da incidência do pregão, onde o pregão ele é de uso obrigatório. Então, nós já vimos que na esfera municipal e na esfera estadual não há a obrigatoriedade do uso do pregão. Tá? Muito bem. E tem algumas situações em que nós não podemos usar o pregão, porque a modalidade não é compatível com a seleção para aquele tipo de necessidade. Então, todas as vezes que nós precisarmos empregar a técnica como critério de julgamento, né, como um dos tipos da licitação, nós não podemos utilizar o pregão. Em obras e serviços de engenharia complexos que exigem um projeto básico, né? Então, um colega veio falar comigo agora há pouco de uma reforma, se na reforma poderia ou não usar o pregão. Depende da extensão da reforma. Né? Depende da extensão da reforma. Reforma com ampliação, que vai exigir o projeto, né? Vai exigir fundação, vai exigir uma série de outras providências, aí não é... não é adequado o uso do pregão. Agora, se for uma reforma que vai fazer uma pequena edificação ao lado, com, né, de forma simples, aí não vejo problema. Tá? Agora, toda obra que exigir projeto básico, no mínimo, não é adequado nós utilizarmos o pregão para fazermos a licitação. Locações imobiliárias e alienações. Nós também não podemos utilizar o pregão. Então, artigo 5º do decreto 3555. A licitação na modalidade, modalidade pregão, né, não se aplica às contratações de obras e serviços de engenharia, bem como às locações imobiliárias e alienações em geral que serão regidas pela legislação geral da administração. Muito bem, vamos falar agora, gente, dos agentes administrativos envolvidos com o pregão. A gente começa a usar as pessoas que estão aqui na frente de exemplo, sai todo mundo daqui, corre tudo lá para trás. Tem problema não, vou atrás vocês aí, tá? Ah, é? Tá vindo aqui? Tá gelado aqui? Ah, tava gelado, já melhorou, né? Tá em quantos graus? Tá ótimo, pode deixar assim. Agora melhorou. Tava quanto? Tá bom, legal. Nós vamos acertando. Até o final do curso a gente descobre aí qual que é a temperatura melhor. Amigos, então, olha só. Agentes administrativos envolvidos com o pregão. Quem aqui já integra comissão de licitação? Ou já integrou comissão de licitação? Tá, comissão de licitação. Quem está habituado a trabalhar em comissão de licitação já tem alguma experiência, né, na abertura de licitações, enfim, nos procedimentos da licitação. A atuação dos agentes no pregão, ela é semelhante à atuação daqueles que integram comissão de licitação, mas ela é diferente, é semelhante, mas existem algumas diferenças. Vamos dar um exemplo aqui. Minha amiga Josiane, presidente da comissão de licitação. Ok? Muito bem. Letícia é membro da comissão de licitação. E a Andréia, membro da comissão de licitação. Hã? Muito bem. No dia da licitação, a Josiane se depara com uma proposta que não está assinada. E a Josiane entende que aquela proposta, por não estar assinada, ela tem que ser desclassificada. Ok? A Letícia e a Andréia, elas têm outra opinião. Elas entendem que o representante da empresa está ali, apresentou as credenciais, né, pode falar em nome da empresa, e ele pode assinar a proposta na hora da licitação. Então, há uma divergência interna na comissão. Josiane, presidente, ela fala assim, não, nós temos que desclassificar. As duas membros falam, não, nós temos que permitir a correção e sanear esta falha, permitir
a participação, a continuidade da participação dessa empresa. Enquete agora que eu quero fazer com vocês. Quem acha que a empresa tem que ser desclassificada porque deve prevalecer a palavra da presidente? Levanta a mão. Ninguém? Quem acha que tem que prevalecer a posição da André e da Letícia? Levanta a mão. Ok. Está certo, Josiane? Deve prevalecer a sua palavra, presidente da comissão, ou das duas membros? Da maioria? E aí, como é que fica essa situação? Você acha que tem que ser uma determinada solução, mas daí prevaleceu a maioria. E você, como é que fica depois, se der algum problema e alguém tiver que responder? Como é que fica? Para quem não está em casa ouvindo, a André está dizendo o seguinte: se aquela empresa tiver o preço mais vantajoso e eu tiro ela da licitação, como é que fica? A Josiane já está ponderando de outra forma. Elas fazem na ata um arrazoado, colocam ali o que pensam, mas prevalece a minha decisão, porque eu que decido. Sou a presidente. E aí, Thiago? Vai-se, então, para a presidente da comissão fica livre de qualquer sanção, porque foi a maioria que decidiu, né? A responsabilidade da comissão é solidária, não é, gente? Nesse caso, quem? O professor de ontem. Ah, vocês já tiveram aula ontem? Parece que vocês estão animados. Isso, há uma responsabilidade solidária na comissão de licitação. O que eu estou querendo chamar a atenção de vocês? Nós vamos resolver esse problema, podem ficar tranquilas, tá? O que eu quero trazer para vocês? A distinção entre o que ocorre no pregão e nas modalidades convencionais. Tá? Então, nas modalidades convencionais, nas quais a atuação se dá por meio de comissão, nós temos um presidente e dois membros, no mínimo. Tá? Um presidente e dois membros. Muito bem. Como a responsabilidade é solidária, todos são responsáveis pela condução da licitação. Não é porque a Josiane é presidente que o voto dela tem mais valor, mais peso do que o voto dos membros. Né? Então, quando nós temos um órgão colegiado, composto por mais de uma pessoa, as decisões são tidas no sistema de maioria. Nesse caso, Andréia e Letícia concordaram que a proposta deve ser classificada. Deve prevalecer, nesse caso, a maioria. Então, essa proposta vai ser classificada. O que a Josiane tem que fazer para não se solidarizar na responsabilidade, caso venha a existir futuramente? A Josiane deve ir na ata e ali ela consignar, deixar registrado a sua posição contrária à posição da André e da Letícia, dizendo: no presente caso, eu discordo da solução dada em razão disso, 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 daquilo. Lá na frente, se tiver alguma responsabilização em decorrência desse fato, a Josiane está isenta, porque ela foi lá e resguardou a posição dela. Então, a solidariedade, ela existe até o momento em que alguém vem e fala assim: opa, peraí, aqui eu estou entendendo diferente. Quando você coloca essa ressalva, você coloca essa posição vencida ali na ata, você previne a solidariedade em relação a você. Ok? Ok, pessoal? Entenderam? Muito bem. Agora nós podemos falar do pregão. Então, ali está falando da autoridade competente, mas eu vou falar primeiro do pregoeiro, depois eu falo da autoridade competente. Então, no pregão, o pregoeiro, ele é o único responsável pelas decisões tomadas durante a licitação. Ele não compartilha poder decisório no momento de decidir. É diferente da comissão.
Nós, no pregão, não temos uma comissão. No pregão, nós temos o pregoeiro e a equipe de apoio. A equipe de apoio, ela não tem poder decisório. Ela está ali para quê? Alguém aqui é equipe de apoio? Andréia, Letícia, olha aí. É tudo, né? Imagino. Andréia, lá é quando a Josiane está apregoando algum item. O que faz a equipe de apoio? Mas em prática, assim, na prática, o que você faz? Só fica assistindo? Você senta lá? Josiane, toca aí que eu vou ficar aqui. Sim, mas assim, o que você faz durante toda a licitação? Mais nada? Ok, faz verificação de documentos, né? De assinaturas. Não. No momento ali em que está sendo aberta a licitação. Isso, confere assinaturas, coleta os documentos, né? Muito bem. Então, o pregoeiro, amigos, como responsável pela licitação, é ele que chega, que se dirige aos licitantes, que determina o andamento das fases do pregão. Quem tem voz ativa, quem fala em nome da administração, é o pregoeiro. Eu lembro que eu fui pregoeiro num dos momentos assim, iniciais do pregão, quando nós estávamos tendo a transição das modalidades clássicas para a modalidade pregão. E algumas pessoas que integraram a minha equipe de apoio, elas não tinham integrado ainda a equipe de apoio e tinham a lembrança das modalidades lá clássicas, né? Da sua atuação como membros de comissão. Então, tinha uma senhora que era da minha equipe de apoio, que ela ficava querendo também decidir, né? Ela não sabia que era só o pregoeiro que decidia. E ela, mas veja bem, falava para os licitantes, o senhor não pode fazer isso, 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 me traga aqui o documento, né? E eu, pregoeiro ali, só olhando, né? Eu fui deixando aquilo acontecer até o momento, algumas sessões de pregão depois, né? Para conversar com ela, né? Falou, olha, no pregão é diferente, no pregão nós não temos uma comissão, a pessoa que está na equipe de apoio não tem poder decisório, ela não pode assumir para si uma responsabilidade que ela não tem, então não pode ficar falando, determinando, como você tem feito. Peço, assim, a sua compreensão, né? Papo meio desajeitado para a gente ter, né? Mas, como a responsabilidade é do pregoeiro, o pregoeiro tem que colocar as coisas no seu devido lugar, né? Muito bem, então o pregoeiro é ele quem anuncia uma mudança de fase. Quando o pregoeiro, como é que o pregoeiro age? Né? Como é que o pregoeiro age? Digamos então, vocês têm uma licitação, vocês são pregoeiros, uma licitação marcada para as 14 horas. Né? Chegou às 14 horas, você já tem que estar na sala, computadores ligados, as pessoas ali para receber, né, quem vem trazer as suas propostas, os proponentes, seus documentos de habilitação. Então, chega meia hora antes, abre tudo, liga, verifica se está tudo funcionando, né? Vê se tem régua, caneta, papel. Né? Isso quem faz, equipe de apoio, pode auxiliar nesses atos materiais. Né? Muito bem. Aí, os licitantes começam a chegar, começam a receber os documentos. Né? A gente, quando for falar do procedimento, vai detalhar um pouco mais. Né? Mas esse contato, em nome da administração, é o pregoeiro quem faz. Né? Então, ele anuncia as fases, ele decide, anuncia as decisões. Né? A equipe de apoio, ela fica ali na retaguarda, precisou de alguma coisa, ela se apresenta. Né? Mas sob o comando do pregoeiro. A autoridade competente, gente, quem é a autoridade competente? Varia de órgão para órgão. Né? No caso de vocês, município, executivo e legislativo, a autoridade competente são as figuras máximas dos órgãos que vocês integram. Então, na prefeitura, o prefeito, na Câmara, o presidente da Câmara. Então, o que faz a autoridade competente? É quem é responsável pela licitação.
Então, ainda que ele não tenha colocado o nome dele no edital, né? Ainda que ele fale assim, olha, isso aí não tem nada a ver comigo, coloquei você como pregoeiro, agora você dá conta disso aí, né? Então, ele não tem como escapar. É o responsável pela licitação e responsável pelo contrato que advenha da licitação.